seu aqui para trazer informações do tricolor das Laranjeiras do Fluminense. É, rapaz, a informação principal foi o anúncio nessa última sexta-feira oficial do Fluminense pela contratação do Renato Augusto. É, ele mesmo, Renato Augusto, que começou no Flamengo, foi pro Bayer Leverkusen, Corinthians, jogou na China e agora tá aí na equipe do Fluminense. O Renato Augusto começou no futsal, né, rapaz? É, jogava muito no futsal. Ele e o Bruno Galo, lembra do Bruno Galo? Bruno Galo jogou no Vasco, né? É, os dois juntos no futsal, rapaz, nas categorias de pequenas, categorias mirim, ali, rapaz, eles eram realmente enjoados, os dois juntos. E a gente até achava que o Bruno Galo seria muito mais, um jogador muito mais estrelado que o Renato Augusto, né? De repente no campo, foi o contrário, né? Renato Augusto que acabou sendo aí a grande estrela, o Bruno Galo jogou também, né? E fez bons jogos aí, jogou no Vasco, foi para Portugal. Mas é isso, o Renato Augusto chega ao Fluminense, tem muito a acrescentar essa equipe. Acho que ele pode ser peça importante, né? Nesse revezamento aí com o Ganso, né? No meio de campo. Então vamos ver o que vai acontecer. Fato é que o Renato Augusto bate muito bem na bola, é muito inteligente. E vamos ver aí como é que o Diniz vai utilizar o Renato Augusto. Diniz, que já não faz parte mais, já não é mais técnico da seleção brasileira, tinha contrato até o meio do ano, mas o Edinaldo voltou ao cargo de presidente da CBF com a caneta na mão, demitiu o Diniz. Para alívio do torcedor tricolor, né, rapaz? O torcedor tricolor ficou feliz da vida. Ainda bem, ah, meu Deus, Diniz, fica aqui com a gente. Então tá aí, Diniz não é mais técnico da seleção brasileira. Isso aí é um assunto que tá ainda em evidência, quem será o novo técnico da seleção. E é isso, né? A verdade é essa. E uma última informação é que o John Kennedy, é isso aí, ele se antecipou, voltou a treinar, disse em entrevista aos amigos do GE que sente falta dos jogos, rapaz. E é isso aí. Assunto, e ele volta, né? Porque vai jogar aí o pré-olímpico, né? O Brasil que quer tentar vai buscar uma vaga para jogar os Jogos Olímpicos de Paris 2024. E o John Kennedy está na lista aí, vai jogar o pré-olímpico. Então, vamos ver o que vai acontecer. Tá então, esse é o noticiário do Tricolor das Laranjeiras, do atual campeão da Libertadores da América. É isso aí, valeu galera, um grande abraço a todos. Ah, rapaz, uma última, hein, rapaz. Uma última informação que eu não trouxe aqui, foi ontem também que saiu. Foi que o Fluminense contratou aí o goleiro Felipe Alves. É isso aí, 35 anos. É, jogador do Fortaleza, jogou no São Paulo. Felipe Alves agora faz parte aí do elenco tricolor. Então tá aí. É isso aí, galera. Valeu, um grande abraço a todos e até a próxima.